Olá, gente! Estou aqui na Casa Bela e Maria Mansa mais uma vez e dessa vez é tecnologia, que é o que eu mais gosto de mostrar, hein? Veja só o sonsaço que chegou em nossas lojas. Esse aqui é o Samsung de 2.600 watts de potência. Tem a tecnologia Bluetooth para você ligar diretamente no seu smartphone. Veja só os LEDs, que coisa linda, hein? E vamos lá, vamos ligar esse som para você sentir a pressão. Miserável essa música, rapaz! E não para por aí, hein? Caso você queira animar a sua festa, veja só o que esse aparelho de som acompanha nele, ó. Deixa eu aumentar mais aqui um pouquinho. Tem outro ritmo também aqui, vamos mostrar o segundo ritmo. Tem o terceiro ritmo também, vamos lá. Aqui é mais pro batidão. Quarto ritmo. Aqui é pra você animar a sua festa, hein? E não para por aí. Olha só aqui o nosso painel aqui. Você que não entrou na era digital, tá na hora de entrar na era digital procurando em uma das lojas Casa Bela e Maria Mansa. E a Maria Mansa não visa só isso, hein? A gente visa também a sua saúde. Vamos lá, vamos ver aqui o que é que chegou de novidade para os nossos clientes. Veja só, chegou a toda a linha Caloi para você fazer sua academia direto na sua casa. E outra, hein? Veja só, vem olhar o painel aqui da nossa esteira. Tô aumentando aqui a velocidade, tem aqui a função de calorias, quilômetros por hora, o quilômetro percorrido e também o tempo que você vai ficar correndo. Vamos lá. Já estou aqui fazendo minha educação física. Então é isso aí. Veja só, também ela tem aqui a válvula de segurança, ó. Vou tirar aqui, ela vai parar. Fica olhando. Tirei aqui, ó. Parou na mesma hora. Então é isso aí. A dica que eu faço para você é saúde, e você encontra também na Casa Bela e Maria Mansa. É de casa, é da gente.